Então todos os países são de esquerda, mas fica uma disputa de PT com PSDB, PT com PSDB, de vez em quando apoiado pelo PMDB ou pelo PFL, mas é PT com PSDB. Nós ficamos assistindo a uma farsa, aparentemente é uma disputa política, não é uma disputa política, são animais semelhantes, estão fazendo as mesmas práticas políticas. O PT fez em doses maiores o que já era praticado. E é um absurdo isso, que é o uso da máquina pública para propósitos que não são os propósitos republicanos. O Estado existe por outras razões, não é para auto-manutenção. Quando você vai ver lá, as principais despesas públicas são de pagamento de dívida do sistema público, juros da dívida pública. Aí a outra despesa é o funcionalismo público. Aí a terceira grande despesa é a aposentadoria do funcionalismo público. Pô, então houve uma inversão total de valores no Brasil. No Brasil, o povo é que serve o Estado. Em vez do Estado servir ao povo, é o contrário. Houve uma revolução, uma tentativa de revolução, né, em Inconfidência Mineira. Os brasileiros se rebelaram contra o domínio português, em nome da independência, exatamente na mesma época em que houve a Revolução Americana, em 76, houve a Francesa, em 89. Estava o nosso Tiradentes aqui também, logo depois, fazendo a tentativa de libertação do Brasil, porque os impostos chegaram a 20% do PIB. Era o quinto dos infernos, um quinto, quer dizer, 20%. Era o quinto dos infernos. Então, tentando libertar o povo brasileiro desse jugo dos impostos excessivos. E aí o Brasil declara a independência e agora é o contrário. Os impostos chegam a quase 40% do PIB. Para nós assistimos uma roubalheira, uma degeneração da democracia e, ao mesmo tempo, a economia estagnada. O Brasil é o país que, no século passado, durante 3/4 do século passado, 75 anos, foi a economia que mais cresceu no mundo, 7,4%. Um país de crescimento extraordinário. E, de repente, o Brasil vai derrapando, vai descendo, vai descendo, vai descendo, e hoje parou. Está praticamente estagnado, crescendo pouco e totalmente corrompido. E com gasto, um governo que gasta muito, gasta mal, gasta consigo. Gasta com os próprios funcionários, gasta com as aposentadorias, 2 milhões de funcionários públicos, gasta com juros de dívida para carregar essa corte. Então o Brasil precisa de mais Brasil e menos Brasília.